Olá, amigos e amigas da Associação Regina Fidei. Meu nome é Alder Gutierrez, Salve Maria. E no programa Padre Pio de hoje nós vamos tratar do seguinte tema: os soldados gritavam o nome do Padre Pio, mas eles já estavam mortos. Até já. Gostaria muito que todos vocês se inscrevessem. De que forma os filhos protegidos do Padre Pio já sabem? É só entrar na capelinha e colocar lá suas intenções. Os novos é fazendo uma inscrição e acionando o sininho. E aqueles que não forem de nenhuma situação dessas, compartilhem o vídeo, porque mesmo que você seja filho protegido do Padre Pio, seja quem for, o fato de você compartilhar o vídeo, este vídeo ou qualquer outro vídeo da Regina Fidei, você estará inscrevendo as pessoas com quem você compartilha nessa missa. E elas também poderão colocar lá os seus antepassados. Olha, não percam isso. É um cliquezinho, é uma coisa leve. E outra coisa, não esqueçam do like. Do like, que eu nunca sei onde é que lugar que ele sai, mas eu acho que é aqui. E eu queria que vocês. É um lembrete apenas, o like é embaixo, né, naquela mãozinha lá. Porque dê um like pedindo uma bênção ao Padre Pio, transforme seu like num ato de oração, tá claro? E com isso a gente vai podendo espalhar o Padre Pio cada vez mais, cada vez mais, cada vez mais. Então vamos lá. Agora sim, agora entro no tema da história sobre as almas do purgatório, retiradas do livro do Padre Alessio Parente, Padre Pio e as Almas do Purgatório. Esse livro tem histórias impressionantes. O seguinte relato ocorreu durante a Segunda Guerra Mundial. Uma noite, depois do jantar, então estava em guerra, hein? Estava o mundo em guerra, pelo menos a Europa. Uma noite, depois do jantar, quando o convento já estava fechado, os monges escutaram algumas vozes que vinham do primeiro andar, que gritavam: "Viva Padre Pio!" Imagina, ouvindo uma voz assim, como se fosse um batalhão de pessoas: "Viva Padre Pio!" O padre Raffaele, o então superior, chamou o porteiro irmão Geraldo, e disse-lhe que descesse e tirasse as pessoas que de alguma forma haviam entrado no convento. Quer dizer, naquela hora, noite, depois do jantar, o convento já está tudo fechado, ninguém entra, ninguém sai, né? Então, o padre superior falou para o irmão Geraldo: "Vai lá e fecha, tira essa gente e fecha." O irmão Geraldo obedeceu. No entanto, quando chegou no vestíbulo, só encontrou escuridão. A porta de entrada estava fechada por duas barras de ferro. Não tinha como entrar. E aqueles gritos? Que gritos eram aqueles que todos os monges ouviram? Quem vai a São Giovanni Rotondo sabe que, mesmo hoje, que a cidade está muito desenvolvida, para fazer uma gritaria que os monges ouçam é difícil pela construção do convento. Imagina naqueles tempos, né? E ainda entrar no convento, com toda a segurança do convento, um batalhão de pessoas, e gritar: "Viva Padre Pio!" Ele foi lá, porta fechada, por duas barras de ferro, aquelas barras que a gente coloca assim, né, para proteger a casa. Até hoje eu tenho na minha casa isso. E na manhã seguinte, ele relatou ao superior que perguntou ao Padre Pio que lhe desse uma explicação diante do extraordinário acontecimento. Então ele foi lá perguntar: "Padre Pio, o que foi aquela gritaria? Não tinha ninguém." Padre Pio respondeu que as vozes que gritavam "Viva o Padre Pio!" eram daqueles soldados mortos que tinham vindo para agradecer a ele por suas orações. Olha que coisa fenomenal! Quer dizer, eram soldados, provavelmente poucos morreram, ou nenhum, de repente, em odor de santidade, mas morreram bem porque estavam confessados, etc. Foram parar no purgatório e o Padre Pio os libertou. E eles foram em grupo, batalhão inteiro, invadir o convento. Para a alma do purgatório, né? Invadiu o convento com travas e tudo, para gritar: "Viva Padre Pio!" E para aumentar nos outros monges
a devoção às santas almas do purgatório, né? Mostrar para os outros monges que eles também podiam tirar muitas almas do purgatório. E eu, com essa leitura, quero mostrar para vocês também isso. Você, eu, nós podemos tirar muitas almas do purgatório. Nós devemos rezar por elas, porque as almas que se libertam, até aquelas que se aliviam com alguma oração nossa, elas serão eternamente gratas a nós no céu. As almas do purgatório nos protegem. A gente não deve ter medo de alma do purgatório. A gente deve ter devoção. Por isso elas são chamadas as santas almas do purgatório. Até a próxima. Olá, caros amigos, eu queria lembrar vocês de uma coisa maravilhosa. Vocês sabem, a gratidão é a mais frágil da virtude. E nós sabemos como o Padre Pio é grato quando a gente é grato para ele, como ele nos devolve em gratidão. Mas chegou a hora da Associação Regina Fidei fazer um ato de gratidão antes que esse ano termine, sobretudo que esse aqui é um ano muito especial. E eu preciso agradecer a todos aqueles que nos ajudaram ao longo deste ano, ou que começaram agora, mas enfim, com a intenção de tocar esse apostolado para frente. Isso aqui é uma coisa maravilhosa. Então, eu pensei num presente. Por quê? Esse aqui é o ano jubilar da Casa de Nossa Senhora de Loreto. Daqui a pouquinho eu vou ler um pouco para vocês. E eu vou mandar de presente a todos os filhos protegidos do Padre Pio. Infelizmente, não vai ser para todos, todos, todos. Mas por causa, como é uma edição de luxo, muito boa, com fotos espetaculares, etc., da Casa de Loreto, muito bem documentado, fotos maravilhosas, um papel de primeira qualidade. Essa edição que está aqui é uma edição especial, que está sendo ainda composta, porque nós vamos mandar para todos os filhos protegidos do Padre Pio, que colaboram conosco na faixa de R$2 por dia, ou seja, R$60 por mês. Nós vamos mandar esse livro no dia 20 de novembro, portanto, vocês têm até o dia 10 de novembro, dia 15, para aqueles que não estão nessa faixa, telefonarem para o 0800-006-1223 e dizer: olha, eu quero fazer um upgrade, eu quero ser um filho protegido, mas eu quero entrar na faixa dos 60, né? 60 para cima, né? Para ganhar este livro comemorativo do ano jubilar lauretano. E é fantástico isso aqui, porque eu vou ler para vocês, olha, primeiro eu vou ler a dedicatória que tem aqui no livro, ó. Este livro é um presente especial aos membros do grupo Filhos Protegidos do Padre Pio, da Associação Regina Fidei, por ocasião do ano jubilar lauretano de 2020. É o nosso agradecimento por tudo que tem feito para ajudar e expandir esse apostolado. Embora o Padre Pio nunca tenha visitado a Santa Casa de Loreto, ele a recomendava a muitos de seus dirigidos espirituais. Se eu entrar naquela casa, dizia ele, por um só momento, morrerei de grande emoção, dizia o nosso santo de Pietrelcina. Indicamos essa leitura a todos aqueles que querem se sentir mais próximos da Madonna e do Padre Pio. Que eles lhe abençoem através das palavras aqui escritas e que sua leitura seja uma verdadeira peregrinação no local onde o Verbo se fez carne, em Jesus e Maria, José e Pio. Amém. Este exemplar não pode ser vendido ou comercializado. Nós vamos mandar de presente aos filhos protegidos do Padre Pio. Deve sair no dia 20 de novembro, né? Deve ficar pronta a edição. Isso aqui é um primeiro exemplar que me foi mandado de teste. Está lindo, está tudo aprovado, já aprovamos tudo. É um presente gratuito do grupo Filhos Protegidos do Padre Pio, daqueles que nos... Eu não posso mandar para todos, infelizmente, indiscriminadamente, porque o preço aqui é muito alto. É papel, é tudo, olha, fotos espetaculares, é uma edição de luxo, papel couché, é uma coisa realmente... Eu vou ler aqui a orelha do livro, vocês vão ficar com muita vontade de ter esse livro aqui. Jubileu Lauretano, olha só, por ocasião do centenário da proclamação de Nossa Senhora de Loreto como padroeira dos aviadores e de todos os que viajam de avião, o Papa Francisco concedeu ao santuário italiano um jubileu extraordinário para 2020. Ele foi aberto em 8 de dezembro de 2019 e será encerrado em 10 de dezembro de 2020,
festa da transladação à Santa Casa de Nazaré. Ou seja, a casa onde vivia a Sagrada Família, ela foi transladada pelos anjos até a cidade de Loreto. Por isso que Nossa Senhora de Loreto é a padroeira dos aviadores, que voam, né? O Santuário de Loreto abriga a casa de alvenaria de Nossa Senhora transportada de Nazaré a Loreto entre 1291 e 1296. Segundo documentada a versão devocional e popular, a casa foi transportada pelos anjos. É a casa de Nazaré onde Maria nasceu, onde ela foi prometida a São José, recebeu o anúncio do arcanjo Gabriel e concebeu no próprio ventre o Filho de Deus. Ela faz memória, portanto, do mistério da encarnação. Olha que lugar espetacular. Eu não conheço a casa de Loreto, mas não vou demorar para conhecer logo que a pandemia me permitir. Por todos esses motivos, uma indulgência plenária de ano jubilar será concedida aos fiéis que, visitando Loreto no período, atravessem a porta santa do santuário para pedir o dom da conversão a Deus e reavivar a própria devoção filial, mencionando o decreto que a concessão foi estendida para as visitas às capelas de aeroportos. No aeroporto de Congonhas, em São Paulo, tem uma capela Nossa Senhora, tem lá um nicho, uma capela Nossa Senhora de Loreto, né? Então, foi estendida essa mesma indulgência, está no decreto, foi estendido para as visitas às capelas de aeroportos e de unidades da aeronáutica militar. Olha só, que coisa fantástica. O autor, Federico Cattani, é um excelente escritor, ele fez essa obra. Enfim, eu gostaria de ler aqui para vocês tudo que está escrito aqui no livro para que vocês ficassem sabendo qual é o presente. Esse é o presente do ano. Todo ano eu quero dar um presente para vocês. Esse é o presente que nós vamos dar final do ano 2020. Ninguém anuncia presente de Natal com tanta antecedência, mas eu quis anunciar para que aqueles que estejam próximos de atingir entrarem nessa categoria, possam fazê-lo. É só ligar para o 0800 006 1223 e dizer para a nossa atendente, dizendo, olha, eu quero entrar na categoria de R$60 por mês, R$2 por dia, né? Porque eu quero ganhar o livro O Milagre da Santa Casa de Loreto. Esse livro é fantástico, ele conta como é que a casa saiu de Nazaré, como é que ela foi levada pelos anjos, como é que ela chegou em Loreto, pois certas características que a casa tem, impressionante, que comprova o milagre mesmo, com análise arqueologia, arqueológica, etc. Olha, é fantástico, é fantástico. Então, eu queria que vocês tivessem essa notícia em primeira mão, né? E nós não pudemos, evidentemente, comprar um volume muito maior, porque eu gostaria de distribuir à vontade, mas é o presente nosso que nós vamos dar àqueles que nos ajudaram tanto ao longo deste ano, e os que começaram a nos ajudar agora já nessa categoria. Vocês vão dizer, mas e os outros que ajudam há tanto tempo, etc? Vocês vão ter que entender que para nós é complicado, porque, veja, é um livro caro, o envio dele é caro, né? Nós estamos mandando de graça, nós não podemos vender, evidentemente, e não dá para mandar para todo mundo. Se a gente mandar para todo mundo, vai faltar para o apostolado. Eu acho que o que vocês menos querem, mesmo os que não conseguem doar nessa categoria, é que falte recurso para o apostolado do Padre Pio, tá claro? Então tá aí a surpresa deste ano. Não esqueça, dia 20 de novembro vai ser posto no correio para todo mundo. Eu espero que chegue rápido, né? Antes do Natal. E vai chegar dentro do ano jubilar, isso sim, da Santa Casa de Loreto. Era isso, meus amigos. E não percam tempo, façam já o upgrade. Assim vocês já entram na lista e já começam a esperar o livro, tá bom? É rapidinho. Até mais. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
In nome del Padre, del Figliolo, dello Spirito Santo, e così sia. Si lodato Gesù e Maria, e buonanotte a tutti.